Em contrapartida, começa a valer hoje o Mobizap SP, aquele aplicativo de transporte de passageiros da Prefeitura de São Paulo. A partir das 13 horas, os moradores da cidade de São Paulo já podem pedir uma corrida por meio do aplicativo Mobizap SP Passageiro, disponível para iOS e Android. Administrado pela gestão pública, o aplicativo de transporte de passageiros entra no mercado como concorrente da Uber e da 99. Como diferenciais, a plataforma não conta com aquela tarifa dinâmica, o que pode tornar os preços mais baratos durante os horários de pico e também não oferece taxa por cancelamento de corrida. Em relação ao preço, a prefeitura afirmou que o valor da tarifa será calculado com base em três critérios, sendo tempo estimado de viagem, distância e horário. Apesar de ser voltado apenas para as viagens que tenham como partida vias da cidade de São Paulo, o destino varia de acordo com cada cliente, podendo ser além dos limites do município. O serviço pode ser pago com dinheiro, cartões de crédito, débito e crédito no aplicativo. Por enquanto, apenas o Pix ainda não é uma opção.